Se você gosta das obras do Akira Toriyama, como Dragon Ball ou do character designer de Dragon Quest, então você precisa ler Sandland. Sandland é um mangá que fala sobre um mundo onde a água está escassa e os humanos e demônios vivem juntos sobre uma tirania de um rei que cobra caro pelo uso da água local. A aventura ela começa quando um xerife local convoca um demônio chamado Beelzebub para ajudar na busca da fonte dos sonhos. Isso parece bastante com o início de Dragon Ball, não é mesmo? O bom de Sandland é que é uma obra de 14 capítulos combinados em um único volume, então você pode ler de uma forma bem rápida. O mais legal é que ela é uma obra que tem a cara do Akira Toriyama. Além de traços claros e dos personagens carismáticos, o mangá ele tem muitos veículos bem detalhados, que é o que Akira Toriyama gosta de desenhar, incluindo um tanque de guerra muito bem desenhado. Se você se interessou pela obra, não deixe de procurar no site da Panini ou em lojas parceiras.